Shalom, shalom, para você que está aí do outro lado. Deus abençoe a sua vida, Deus nos abençoe na leitura dessa palavra, na meditação que vamos fazer acerca das suas maravilhas. Vamos orar? Pai, em nome de Jesus, Deus eterno, Deus de infinito amor, de misericórdia, de bondade, de fidelidade, de justiça, tu és Deus soberano. Muito obrigada, Pai, porque mais uma vez estamos aqui para falar acerca das tuas grandes maravilhas. E a grande maravilha para a nossa vida é Jesus Cristo de Nazaré. Muito obrigada, abençoe, Pai, cada um que vai se expor a essa palavra, que possa estar com o coração derramado, com a mente pronta a receber, Pai, toda palavra, todo ensino. Que essa palavra passe pela vida de cada um, meu Deus. Muito obrigada, em nome de Jesus. Amém. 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 Hoje nós vamos ler no Evangelho de Mateus, capítulo 18, a parábola do credor incompassivo. É uma parábola de Jesus. Vai do versículo 23, nós vamos ler até o 33. Mateus, capítulo 18, versículos 23 ao 33. Por isso, o reino dos céus pode comparar-se a um certo rei que quis fazer contas com os seus servos. E, começando a fazer contas, foi-lhe apresentado um que lhe devia 10 mil talentos. E não tendo ele com que pagar, o Senhor mandou que ele, sua mulher e seus filhos fossem vendidos com tudo quanto tinham, para que a dívida se lhe pagasse. Então aquele servo, prostrando-se, o reverenciava, dizendo: Senhor, seja generoso para comigo e tudo te pagarei. Então o Senhor daquele servo, movido de íntima compaixão, soltou e perdoou-lhe a dívida. Saindo, porém, aquele servo, encontrou um dos seus conservos que lhe devia 100 dinheiros, e lançando mão dele, sufocava-o, dizendo: Paga-me o que me deves. Então o seu companheiro, prostrando-se aos seus pés, rogava-lhe, dizendo: Seja generoso para comigo e tudo te pagarei. Ele, porém, não quis, antes foi encerrá-lo na prisão até que pagasse a dívida. Vendo, pois, os seus conservos o que acontecia, contristaram-se muito e foram declarar ao seu senhor tudo o que se passara. Então o senhor, chamando-o à sua presença, disse: Servo malvado, perdoei-te toda aquela dívida porque me suplicaste. Não devias tu igualmente ter compaixão do teu companheiro, como eu também tive misericórdia de ti? Senhor, abençoe a leitura da tua palavra e revela, Pai, no nosso coração aquilo que tu tens para nós. Em nome de Jesus, amém. Essa é uma parábola de Jesus para ensino dos seus discípulos. E essa parábola, ela fala de como nós, seres humanos, né, o nosso sentimento, a nossa essência, como de fato nós somos. É um espelho para nós, né? É um espelho para nós enquanto seres humanos. E ela fala, eu extraí desse texto, tem muitas coisas, esse texto é um texto muito rico, mas eu extraí a questão da gratidão. Por que a gratidão? Porque hoje nós ouvimos muito falar de gratidão e as pessoas postam muitas frases, muitas coisas, mas o que é ser grato? O que é ter gratidão? O que é ser movido de misericórdia? O que acontece conosco, né? E aqui é muito claro que é um reino, então tem lá o rei, o seu senhor, vem um servo que vai ser encerrado na prisão, porque tem uma prática muito antiga que, quando devia uma quantia que não se podia pagar, era retido, era preso e tudo era tirado da pessoa e os seus filhos às vezes eram vendidos. A sua esposa era vendida para que fosse trabalhar para pagar. E isso ia acontecer com esse servo.
Ele devia muito. Aqui diz que é 10 mil talentos. Aí eu fui pesquisar um pouquinho, e 10 mil talentos hoje, transformado em trabalho, era o trabalho de mais ou menos 20 anos de um trabalhador, para se chegar mais ou menos numa quantidade que se aproximava. Isso daria hoje, se transformando até hoje, somando hoje em dólar, a hora de um trabalhador e o tempo, daria uma dívida de mais ou menos 6 bilhões de dólares. É uma dívida impagável, impagável, porque só os governos têm esse dinheiro, né? Ou lá em cima. Então, ali naquele caso, ele era um servo, era uma dívida impagável. E ele se lança aos pés do seu senhor, né, daquele reino, e pede misericórdia e fala: não faz, me perdoa, eu vou te pagar, mas não me encerra na prisão. Então, aqui diz que ele foi, o Senhor foi movido de misericórdia e perdoou a sua dívida. Ele, passeando, saindo da presença do seu Senhor, encontra um conservo, é um igual a ele, que lhe devia 100 dinheiros. E aí o cálculo daria mais ou menos 12 mil dólares, a dinheiro de hoje, contando os anos e o tempo de um trabalhador, de 6 bilhões de dólares para 12 mil dólares, é um disparate entre uma dívida e outra. Mas ele olhou para o seu conservo, estava sufocando, imagino eu, pegando na garganta dele, e dizendo que ele tinha que pagar, e ele fez a mesma coisa que ele tinha acabado de fazer com o seu senhor, pedindo misericórdia. E ele nem ouviu, encerrou o seu conservo na prisão, até que lhe pagasse todas as coisas. É um texto que nos faz refletir, refletir. Eu estava um dia no mercado e estava numa posição na fila que veio uma senhora que estava com uma meia dúzia de coisas e me pediu para passar, porque ela estava com pouquinha coisa, eu dei a vez, eu estava com a minha mãe, ela passou e em seguida ela estava quase chegando no caixa, já estava chegando a vez dela, porque o que estava à minha frente já estava se retirando. Veio uma senhorinha com 1 quilo de fubá e pediu, porque ela ia perder o ônibus: por favor, deixa eu passar, porque eu vou perder meu ônibus, uma peça só para passar. E essa senhora, que eu tinha acabado de deixar passar com uma cesta, com um bocado de coisas, olhou e falou assim: ah, não, porque eu já estou aqui, eu não vou deixar, não, porque eu também tenho hora. E não permitiu. A primeira coisa que me veio à mente, ainda falei com mamãe: credor incompassivo. Por quê? Porque nós temos que nos policiar com essas coisas, porque a gente corre no dia a dia, nós temos muitas tarefas, muitas coisas, e às vezes, no momento, nós deixamos de pensar, de olhar, de ter um olhar. E esse texto fala da incapacidade daquele servo de pagar a sua dívida, de cumprir com seu compromisso, de ele ali disse para o Senhor: não me encerra na prisão, tem misericórdia, reverenciou aquele Senhor, eu vou te pagar. Mas, na verdade, ele não tinha como. Ele ia passar o resto da vida, talvez nem chegasse a pagar. Então, é uma incapacidade que nós temos, esse é o primeiro ponto, de pagar essa dívida, né? Como agimos com nossos conservos? Há um princípio na Bíblia, no livro, no, em 1 de João, eu vou ler aqui rapidinho, 1 de João 4, 20, que diz o seguinte: se alguém diz eu amo a Deus e aborrece a seu irmão, é mentiroso, pois quem não ama seu irmão a quem vê, não pode amar a Deus a quem não viu, não vê. Isso é um princípio de Deus, é um princípio bíblico. E esse princípio, ele se coloca em várias situações nossas. Se eu não amo meu irmão a quem eu vejo, como eu vou dizer que eu amo a Deus a quem eu não vejo? Se eu não sou grato ao meu irmão a quem vejo, como que eu vou ser grato a Deus a quem eu não vejo? Então, é o mesmo princípio. Nós fomos agraciados
né? Esse servo foi agraciado com uma quitação de uma dívida astronômica. Mas ele não teve compaixão, ele não teve misericórdia de uma dívida muito menor. E o ser humano, se nós formos olhar à luz da psicologia e analisar o ser humano, ele reparte ou ele dá aquilo que ele tem. Ninguém pode dar o que não tem. Ninguém pode repartir aquilo que ele não recebeu, que ele não tem. E nós nascemos no pecado. Nós nascemos no, na condição de pecador. Nós nascemos com uma personalidade distorcida. Nós nascemos com os nossos sentimentos no lugar errado, com uma alma assim, porque nós somos frutos do pecado, desde Adão, quando Adão pecou, né? E nós temos em nós, nós não temos em nós essa produção por nós mesmos, de ser. Ah, eu vou ser, agora eu vou ser desse jeito. Nós até tentamos, temos profissionais que nos ajudam a mudar, a crescer, a amadurecer, mudar nossa postura diante da vida, diante, mas nós continuamos sendo pecadores, né? Continuamos sendo pecadores. Nos versículos 28 e 29, 28. Saindo, porém, aquele servo encontrou um dos seus conservos. Não, em cima. Então, o senhor daquele servo, movido de íntima compaixão, ele perdoou a dívida. Aqui nós vemos a paciência de Deus, né? Como Deus tem um olhar para nós de misericórdia, né? Como Deus tem um olhar para nós de longanimidade. Como é extenso isso em Deus, né? Como é extensa a sua misericórdia para nós, né? Em Romanos 6, 23, diz que o salário do pecado é a morte. Esse servo, ele ia ser encerrado na prisão, ia morrer lá. E ele ia morrer para a sua vida social, ele ia morrer para a sua vida familiar, ele ia morrer para a sua vida produtiva, ele ia morrer para os seus sonhos, ele ia morrer, porque uma pessoa encerrada numa prisão e perdendo tudo que há em volta é um tipo de morte, né? E o salário do pecado é a morte. É a morte, é o afastamento de Deus. É o afastamento de toda justiça, de tudo que há para que nós possamos ser transformados na nossa vida, né? E em Hebreus tem um versículo, Hebreus 2:3, que diz: como escaparemos nós se não levarmos a sério tão grande salvação? Como escaparemos nós se não levarmos a sério tudo que recebemos? Como escaparemos nós se não levarmos a sério tudo que Deus faz, ou se não tivermos um olhar para o outro, ou se não formos tocados de misericórdia, né? É um questionamento que nós devemos nos fazer. Tudo que Deus faz nos ensina aponta para a eternidade. Deus trabalha conosco para a eternidade. Jesus veio, se entregou, pela misericórdia de Deus, a nosso respeito, porque nós estávamos encerrados na morte, porque o salário do nosso pecado é a morte, mas Deus, com seu plano perfeito, envia Jesus. Jesus, então, dá a sua própria vida para pagar uma dívida que nós não poderíamos pagar, para quitar uma dívida astronômica que nós sozinhos não conseguiríamos quitar. Então, ele sobe na cruz e ele dá a própria vida para quitar toda a dívida, todo papel, tudo que tinha ali, toda promissória contra nós, foi rasgada, cancelada na cruz do Calvário, né? Por quê? Porque ele veio para nos dar vida eterna. É para a eternidade que Deus trabalha conosco. É para que nós possamos viver a eternidade com ele.
O que Deus está preocupado não é com a nossa dívida, essa já foi paga. E isso ele faz. O que Deus está preocupado é que nós estejamos diante dele. E que tudo que vem dele passe por nós, toda a ação de Deus, toda a palavra, tudo passe por nós com uma ação salvífica, de salvação para nós. Porque o que Deus se preocupou foi com a nossa salvação, para que possamos sair de onde nós estávamos, encerrados na morte, por causa do pecado, da carne que não se converte, do amor ao mundo, tudo isso para que nós possamos então ser salvos, ser quitada a nossa dívida, que já foi, que nós possamos receber isso, para que então nós possamos ter uma vida eterna com Ele, com Ele. E a gratidão, ela é um valor espiritual, ela faz parte do princípio de Deus, né? Ela faz parte do princípio de Deus. A Bíblia fala: reconhece-me em todo o teu caminho. Leva o nosso olhar para ver todas as coisas que Deus faz. Todas as coisas. E nós levamos louvores a Deus com ações de graça pelo que Ele é na nossa vida. Ele é soberano, Ele é poderoso. É Ele quem traz paz, verdadeira alegria. Então, a gratidão é um valor espiritual. E esse valor espiritual é um valor que nós aprendemos exercitando, é um valor que nós recebemos de Deus, é um valor que nós, ao sermos transformados, ele vai começar a fazer parte da nossa vida. Se não conhecemos o que nos foi feito ou dado, não vamos olhar nunca a necessidade do outro, como esse servo. O que que acontece, o que que aconteceu com ele? Ele chegou em frente ao seu senhor, clamou, se jogou aos pés do seu senhor, clamando, pedindo misericórdia por aquela dívida, para que ele não precisasse ser encerrado na prisão, mas que ele ia pagar, prometeu, fez e aconteceu. Saindo dali, o que que era para ter acontecido? Um reconhecimento do que foi feito com ele. Porque quem era o réu? O senhor ou o servo? O servo que devia. Ele era o réu. Ele era o devedor. Então, se nós conseguirmos nos ver dessa forma, como réus, como dependentes da misericórdia, como dependentes de uma ação salvadora, como dependentes de uma ação transformadora para a nossa vida, e reconhecer que alguém fez isso por nós, alguém perdoou, porque aqui diz que ele perdoou a dívida. Ele reverenciou, pediu: seja generoso para comigo e tudo te pagarei. Então, o senhor daquele servo, movido de íntima compaixão, soltou e perdoou-lhe a dívida. Aqui não diz que ele soltou, fez lá um bocado de promissória para ele pagar em liberdade. Não. Perdoou. Então, se nós conseguirmos nos olhar e ver quem nós somos longe de Deus, e que nós de fato necessitamos dessa íntima compaixão do nosso Senhor, e que tudo foi pago, a ação dele, com esse reconhecimento, reconhece-me em todo o teu caminho. Quando o conservo falou com ele, se prostrou aos pés dele, a primeira reação deveria ter sido: puxa, eu acabei de ter sido livre de uma dívida de 6 bilhões de dólares. Como é que eu vou olhar para o meu conservo igual a mim, que está me pedindo misericórdia, compaixão por 12 mil, e eu não vou fazer? Mas foi o que ele fez. Foi o que ele fez. Ele saiu, tirou o peso dos seus ombros, porque todos que vão a Jesus também tiram o peso dos seus ombros.
né? Quando passa os milagres de Jesus, Jesus caminhando pelas ruas em Jerusalém, Cafarnaum, toda aquela região, que diz que a multidão vinha e todo aquele que vinha era curado, todo aquele que estava lá comeu dos pães e dos peixes? Todos eles. Os 10 leprosos que chegaram a Jesus, os 10 foram curados. Mas quantos desses teve realmente uma transformação? Que se olhou e viu, puxa, eu estava com uma dívida astronômica. Quem sou eu? Eu recebi salvação. Eu recebi salvação. E o que que é viver o evangelho? Se não amar a Deus e amar ao próximo. Para amar a Deus, eu tenho que ir a Deus. Quem é Deus? Quem é o meu Senhor? Quem foi que subiu na cruz por mim? Por que que eu o amo? E amar o próximo é uma reação a um amor profundo da cruz de Cristo. É uma absorção, um derramar de um amor em mim tão grande que eu sei que é o amor de Cristo. E eu reconheço que esse amor me cura, esse amor me salvou, esse amor me libertou. Então eu reconheço que eu era necessitado desse amor, que o meu Senhor me deu e me perdoou toda a dívida, foi encerrada. Então agora eu posso então amar ao próximo. Eu posso ir muito além de dar alguma coisa ao necessitado, eu posso ir muito além, porque ele é conservo meu. Ele é um igual enquanto homem. Deus o ama assim como me ama. Deus o quer assim como me quer. Deus trabalha, quer trabalhar com ele para a eternidade, assim como quer trabalhar comigo para a eternidade. Eu não sou mais do que o meu conservo, porque eu recebi um perdão da minha dívida. E a minha dívida muito maior do que a do meu conservo. Eu devia muito mais. Então, esse é um olhar de como vamos viver, o que que nós vamos viver no Evangelho, o que é caminhar com Jesus, o que é viver com Jesus, o que é ser transformado. E se a gratidão é um valor espiritual, essa gratidão faz parte de mim agora, porque eu reconheci quem eu sou, quem eu era, quem eu sou hoje em Cristo Jesus e como eu fui transportada de reino, como eu passei de devedora a liberta, como eu passei de uma pessoa com falta de perdão, de misericórdia, a um misericordioso, como eu passei de um estado para o outro. Por causa do meu Senhor. Por causa do meu Senhor. Mas primeiro eu tenho que saber que a minha dívida foi paga pela graça de Deus, por Cristo Jesus, porque Ele deu a vida. O sangue de Jesus, imaculado, foi derramado na terra para que eu pudesse ser liberta da minha dívida, para que a minha fosse encerrada lá e eu pudesse caminhar agora, recuperando tudo que Deus tem para mim. Como aquele homem recuperou com certeza seus filhos, sua esposa, seus bens, porque era assim que era feito naquela época. Uma vez pago, uma vez resolvido, então ele recebia tudo e ia tocar a vida. E é isso que Deus quer de nós, que nós recebamos da cruz de Cristo Jesus tudo que Jesus fez. E que nós então entremos no seu reino, numa vida que ele programou, recuperando tudo que nos foi tirado. Tudo que vem dele para nós, que é o conhecimento de Deus, a revelação de Deus em nós, o amor de Deus derramado em nós pelo Espírito Santo. Então nós podemos amar ao nosso Senhor
porque nós sabemos quem Ele é. E com esse amor que é derramado em nós, nós então transferimos, repartimos o que temos, multiplicamos o que temos com os outros, que é o amor de Deus. Vamos amar o próximo, amar uns aos outros, dar a vida pelo irmão, suportar o irmão, porque era isso que o Senhor, que libertou daquela dívida enorme, esperava, era o mínimo que ele esperava do outro servo, do servo, né? Tanto que no final ele fala, então seu Senhor, chamando a sua presença, disse-lhe, servo malvado, perdoei-te toda aquela dívida porque me suplicaste. Não devias tu igualmente ter compaixão do teu companheiro, como eu também tive misericórdia de ti? Era o que era para ser feito, devia ser automático, mas não foi. Isso mostra para nós que não basta saber o que foi feito por nós. Tem uma atitude que vem de cada um de nós, né? A gratidão, segundo a psicologia, diz que é uma emoção positiva que envolve ser grato e agradecido aos acontecimentos da vida. Essa emoção está associada a vários benefícios para a saúde mental e física do ser humano. Então, ela é uma emoção. A emoção, ela fica, nós temos a nossa alma, a mente fica junto, né? Essa emoção, ela ocupa um espaço na nossa mente. Tudo que é pensamento, sentimento, ela ocupa um espaço na mente. E a mente, quando ela vai sendo ocupada, ela constrói pensamentos. Esses pensamentos construídos, eles vão ativar o cérebro, transformar a funcionalidade do cérebro e tudo isso vai ser transformado numa ação. Então, olhando por esse prisma, nós vamos dizer que a gratidão, ela é uma emoção positiva que, de ser agradecido pelos acontecimentos da vida, que vão trazer benefício para mim quando eu sou grata, que vai produzir em mim, na minha mente, emoções que vão ocupar a minha mente, que essa ocupação da minha mente vai construir pensamentos e que eu vou ter uma ação em cima disso. E qual seria a ação? Imediatamente repetir o modelo do seu Senhor. Eu saí de um lugar, fui liberto da minha dívida, tô livre, eu tô sem peso. A ação imediata dessa emoção que pensa numa alegria de ser perdoado de uma dívida de 6 bilhões de dólares. Você pensa no homem de 1 bilhão de dólares, que era antigamente. A dívida é de 6 bilhões de dólares. Agora, pensa na emoção que você tem, na alegria que você tem de pensar, porque aí vem a ocupação da mente com toda essa emoção, e imediatamente o que esse homem deve ter pensado? Minha esposa, meus filhos, meus bens, meu trabalho, tudo vai ser tudo organizado de novo. Imediatamente deveria ter a reação, a ação feita pós tudo isso. Qual seria? Puxa, eu recebi tão grande bênção na minha vida. Meu irmão, vá em paz. Você não me deve nada. 12 mil? 12 mil diante de 6 bilhões? Você não me deve nada. Vá em paz, vai para sua família, vai trabalhar. Ponto. Mas essa construção não foi feita. Essa construção não foi feita. E eu vou te dizer que muitas vezes nós recebemos, eu estou falando generalizado, tá, gente? Muitas vezes nós recebemos uma bênção, uma ajuda, ou isso ou aquilo, e nos sobe um orgulho. E nos sobe um orgulho. Ou um pensamento de que eu sou muito bom. Puxa, me perdoa de 6 bilhões? Eu devo ser alguém assim? Maravilhoso para ele me perdoar. Ou, mas tem que perdoar, eu trabalho feito um burro de carga, tem que me perdoar mesmo. Mas não é esse o pensamento. A Bíblia fala para em tudo dai graças, em tudo sede agradecidos, em tudo faz cântico de ações de graças ao nosso Deus. Reconhece-o em todo o caminho. Tudo
do que nós recebemos, recebemos como se fosse de Deus. Todos os acontecimentos da vida que a psicologia fala aqui. E tem as pessoas bem mais antigas, assim, tipo minha avó, elas sempre falaram, é muito mais feliz quem não exige muito da vida, está contente com o que a vida dá. Eu ouvi muito isso dos bem mais velhos. E é isso que está dizendo, seja agradecido aos acontecimentos da vida, porque eles vão frutificar alguma coisa. E aí eu fui ver os benefícios, tanto mentais quanto físicos, que ser grato leva. Isso é ciência. Aí eu botei só alguns, tem bastante. É o prazer pela vida, de você ter prazer em viver. Quando você é grato, você tem prazer em viver. Por quê? Porque você está vendo aquilo que te foi dado, que te foi feito, não o que faltou. O que faltou fica para amanhã. Isso é uma coisa. A conexão social é um benefício da gratidão. Porque pensa numa pessoa amargurada e magoada e vitimista. Tudo que acontece, eu sou vítima, então não convivo com essa pessoa. A sua vida social fica prejudicada. Fica toda torta. Uma pessoa grata, que compreende aquilo que lhe foi dado e tem o desejo de reproduzir isso, porque a emoção que ela teve foi de uma grande alegria pelo que foi, pelo que aconteceu, que ela quer reproduzir, não é assim? Quando você ganha uma coisa, acontece uma coisa, primeira coisa que você quer é mostrar, ou então fazer, chamar amigos. Então, essa emoção, a gratidão, essa emoção leva a gente para isso. Então, ser grato te inclui numa vida social saudável. Te inclui por quê? Porque você vai olhar para o seu companheiro, você vai olhar para o seu igual de outra forma. De outra forma. Quando nós somos gratos por aquilo que foi feito a nós, quando a gente tem louvor de gratidão pela vida de Cristo, porque de fato me tirou de um mundo de lama e me trouxe para um outro lugar de luz, um reino iluminado, porque Deus é luz, Deus é amor. Quando a gente compreende isso e traz isso para a nossa vida, a alegria da salvação toma conta também da nossa mente e constrói pensamentos. Pensamentos esses que nós vamos sair para elaborar algumas coisas na vida. Então, a nossa vida melhora em muito. Isso a ciência está dizendo. O estresse, ele desce. O nível de estresse desce. Porque quando nós não somos gratos, quando nós achamos que é obrigação do outro fazer, ou quando achamos que nós somos melhores do que o outro, por isso nós recebemos, nós temos um peso sobre nós. É um peso sobre nós. Então, o nível de estresse, ele desce quando somos gratos, quando temos a emoção que envolve todos os acontecimentos da nossa vida. Nós entendemos que nós vamos passar e somos gratos, porque Deus é comigo. O sono melhora, porque tira isso da sua mente. A emoção que vai para a sua mente, ela é positiva, como diz aqui, e envolve ser agradecido. Então, tira da sua mente pesos de você elaborar porquês ou elaborar também. Olha como é que fez. Olha isso, olha aquilo. Não, vem uma mente tranquila para o sono. Fortalece o sistema imunológico. E com esse sistema imunológico, o que acontece com a nossa depressão? Ela zera, ou pelo menos melhora, e muito diminui ansiedade e depressão. Isso para falar de alguns, tá? Então, olha o que um valor espiritual, porque nós não podemos esquecer que nós somos um espírito, nós temos uma alma e habitamos nesse corpo. Então, um valor espiritual que é o mais interno, como que ele vem para a nossa alma, transformando a mente e o mover do cérebro e pode transformar em ações que vai nos facilitar na vida social e na nossa vida mental e física. Então, ela vem para o nosso corpo. E como que Jesus trabalha conosco? Do espiritual para fora. Do espiritual para fora. Por quê? Porque Deus trabalha para
a eternidade, o nosso espírito é eterno e nós queremos viver eternamente com o nosso Senhor. Então, ele vai primeiro trazer o mais profundo para nos despertar. Isso vai nos despertar o espírito para um valor espiritual, para um princípio de Deus, para um princípio da palavra. E ele vai trazer benefícios e equilíbrio para a nossa alma e vai ser toda a reação no nosso físico, no nosso corpo, para que a gente possa agir ao nosso redor como aquele servo deveria ter agido. De imediatamente ter uma reação com o seu próximo, como ele teve. Como ele teve. Então é um valor muito profundo a gratidão, muito profundo, que nós deveríamos realmente pensar e elaborar dentro de nós e buscar em Deus tudo isso. Filipenses. Vamos achar aqui. Filipenses 8, 4, perdão. Filipenses 8, 4, versículo 8 e 9, diz o seguinte: quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, o que é honesto, o que é justo, o que é puro, o que é amável, o que é de boa fama, se há alguma virtude, se algum louvor há nisso, pensai. O que também aprendeste e recebeste, e ouvistes e vistes em mim, isso fazei, e o Deus de paz será convosco. Olha que coisa linda que se encaixa, inclusive, dentro da ciência. Tudo que é bom, que é positivo, de boa fama, reto, se há algum louvor, virtude nisso, pensa. Pensa, porque vai ocupar sua mente com isso. E o seu cérebro, então, vai dar comandos para que você repita isso, que você divida isso, ou multiplique isso, ou reparta isso, porque nós só podemos dar aquilo que nós temos. E se nós não buscarmos os valores espirituais, os princípios espirituais, nós não vamos ter como viver isso. Esse servo recebeu. Ele recebeu, mas ele não trouxe, ele não elaborou na sua mente, no seu cérebro, ele não teve essa reação. Então, essa palavra, essa dívida dele que foi perdoada, não teve um poder de salvação para ele. Por quê? Porque nós precisamos viver o evangelho. A nossa fé sem obra, ela é morta. E qual é a obra da fé, se não para a salvação? E qual é a fé para a salvação? É nós sermos como Jesus. Quando Jesus fala que nós faríamos obras maiores do que ele, não é que nós seríamos melhores nem superaríamos. Não é isso. É porque aqui ele deixou um corpo. E como corpo, nós podemos fazer obras maiores que ele. Porque ele é o cabeça. Mas para isso nós precisamos amar a Deus e amar o próximo. A mente constrói esses pensamentos, né? E muda as nossas atitudes. E isso é fantástico, fantástico mesmo. A palavra é Jesus. Jesus se entregou por mim, por você, né? Maior misericórdia nunca houve nessa terra. Nunca teve e nunca haverá, porque nenhum homem poderia nem poderá ser capaz de pagar o preço da humanidade. Se daquele homem era 6 bilhões de dólares, você imagina o tamanho do nosso pecado que transformou toda a terra. O desequilíbrio é total. E a gente vê os desequilíbrios pessoais, em família, nos trabalhos. O desequilíbrio é total. Mas ele pôde, porque ele é Deus. E ele veio em carne. E habitou entre nós e cumpriu, por causa da sua misericórdia e do seu amor, ele deu a vida. E quem é que dá a vida pelos seus amigos, não é? Se aceitarmos esse tão grande sacrifício de Cristo como poder de salvação na nossa vida,
nós seremos livres da dívida do pecado e da morte. Lembra que é do espírito para fora, né? Assim que Deus faz. Olhar e exercitar o amor de Deus para com o outro, para que a dívida possa ser paga. E a dívida do outro pode ser muito menor que a minha, né? 1 Timóteo 1:15 diz assim: esta é uma palavra fiel e digna de toda aceitação, que Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores, dos quais eu sou o principal. Isso é Paulo falando. Aquele servo recebeu aquele perdão daquela dívida daquele tamanho. Se ele falasse como Paulo, quando o conservo chegou perto dele, por causa de Cristo Jesus eu recebi tão grande bênção que foi pago a minha dívida, do qual eu sou o maior devedor. É isso que Paulo está dizendo. E aí diz: mas por isso alcancei misericórdia, para que em mim, que sou o principal, Jesus Cristo mostrasse toda a sua longanimidade, para exemplo dos que haviam de crer para a vida eterna. Olha que coisa maravilhosa. Aquele servo chegou para o seu senhor, a dívida era astronômica. O seu senhor perdoou. Perdoou. Se ele sai dali, aquele senhor ia ser conhecido por tão grande misericórdia, ia ser louvado e adorado. Foi isso que Jesus fez por nós. Ele morreu na cruz para pagar a minha dívida, do qual eu sou o maior devedor. Eu sou o maior, o principal pecador, não é maior, o principal pecador. Se nós entendermos isso, se nós nos colocarmos nesse lugar e olharmos para a cruz de Cristo, que é o nosso lugar, era o nosso lugar de morte, para pagamento da dívida, de todo pecado, transgressão, mas que Jesus cravou o pecado, toda a dívida foi cancelada naquela cruz. E agora, então, eu estou livre, a minha mente está livre. E eu posso, então, agora ter as minhas ações em louvor e ações de graças ao meu Senhor. Então eu posso, porque vai passar, a ação salvadora de Jesus Cristo passa por mim e eu posso dar o que eu tenho. Como os discípulos na porta daquela igreja, o homem que estava lá pedindo dinheiro, o que eles falaram? Eu não tenho nem ouro nem prata, mas o que eu tenho eu te dou, levanta e anda. Ele era aleijado. Eles puderam dar porque eles tinham. Em Cristo Jesus, nós temos. Em Cristo Jesus, nós podemos. Em Cristo Jesus, nós somos transformados. O nosso espírito é despertado. Nós nascemos de novo. Então, a minha alma vai ser diferente. O meu sentimento, as minhas emoções vão transformar coisas em mim. Porque eu vou encher a minha mente com o que é bom, justo, amável, reto, de boa fama. Então, o meu corpo vai reagir e vem a alegria da salvação. Então, eu posso agora repartir o que eu tenho. Eu fui perdoada. Foi paga toda a minha dívida. Eu não preciso mais pagar, ser encerrada numa prisão. Eu posso ser livre para escolher, porque eu fui liberta do pecado. Eu fui liberta dos meus traumas, dos meus sentimentos que me aprisionavam, das minhas angústias, da minha amargura, raiva e tantas outras coisas. Então, agora, esse amor que me libertou, o amor da cruz de Jesus, o amor de Deus, para quando a gente crê, a gente não perece, mas nós ganhamos a vida eterna.
Então agora eu posso repartir, multiplicar, viver, experimentar com o meu igual, porque Deus os ama como me ama. Jesus morreu desde Adão até o último que vai nascer nessa terra. É infinito o amor de Deus. O poder de salvação de Deus, de Jesus, naquela cruz, não tem limites. É para toda a humanidade, desde o primeiro ao último. Deus não faz acepção de pessoas. Quem pode barrar a ação salvadora de Deus na nossa vida e escolhermos viver na angústia, nesses mesmos sentimentos construídos na nossa alma, se nós fizermos como aquele servo malvado que ele foi chamado. Não perdoei eu a tua dívida muito maior? Não era para você ter feito o mesmo? Isso é uma ação de ações de graças. E se nós não somos gratos por ser um valor espiritual, um princípio de Deus, como que nós vamos viver dessa forma? Deus nos ensina. Tudo está escrito. Para o nosso ensino está escrito. E o que Deus quer é nos encontrar, para que nós possamos olhar para Ele, derramados, reverenciando, adorando. E Ele fala: meu filho, já foi pago a tua dívida. Não importa quanto é, que tamanho do pecado, foi pago. Jesus já pagou. Levanta e anda. É isso que Deus espera de nós. Esse texto, ele tem muitas outras abordagens, mas eu quis trazer a questão da gratidão, porque a gente tem ouvido de fato falar de muito ingratidão, né? Muitos quadrinhos, muitas frases, muitas coisas, mas a gratidão nos leva a uma postura de vida, a uma mudança de vida, a uma reação e a um convívio diferente. Porque a gratidão passa pelo amor de Deus. Todas as coisas passam pelo amor de Deus. Então nós precisamos nos olhar, ser confrontados com a palavra, para que possamos nos ver de fato. Onde nós estamos nisso tudo? Eu tenho vivido, minha fé tem obras para a salvação? Ou ela é morta? Amém? Vamos orar. Fique aí onde você está. Feche os seus olhos. Pai, em nome de Jesus, Senhor, nós oramos, te engrandecemos o nome e te louvamos, Pai, porque tu és Deus sobre nós. Senhor, o Senhor é tão bom, que todas as coisas nós recebemos de ti. Não há nada que não venha de ti para nós, Senhor. Alcança-nos, Pai, dia após dia. Leva o nosso olhar a te reconhecer em todo o nosso caminho. E enche pelo Espírito Santo, Senhor, que faz morada em nós. Leva-nos a ter cânticos de ações de graças. Senhor, nós não queremos nos esquecer do tamanho da nossa dívida que foi paga. E não queremos perder a alegria da salvação. E aquela emoção do primeiro amor de te encontrar, Jesus. Encontrar com o nosso Senhor que resolveu todas as coisas em nós. Toda transformação, todo poder. O Senhor trouxe para nós a ressurreição de todas as coisas em nós. Muito obrigada, Senhor. Alcance cada um, meu Deus, que vai ouvir essa palavra. Alcance cada casa, cada família. Que essa palavra, de fato, vá como uma semente e que brote, cresça e dê frutos, porque quando nós conseguimos entender que viver o Evangelho é viver para ti
e viver para o outro. Nós completamos todas as coisas. Quando nós compreendemos que esse amor que foi derramado em nós pelo Teu Espírito Santo nos leva a te amar cada vez mais e nos leva a amar o nosso próximo. Leva-nos, Pai, a experimentar essa gratidão, esse amor. Não nos permita ficar infrutíferos na nossa fé. Queremos produzir mais e mais frutos de salvação, Senhor. Muito obrigada por essa palavra, muito obrigada pelo teu Espírito, muito obrigada por Jesus, muito obrigada, Jesus, pela tua cruz, muito obrigada por tudo que o Senhor já fez e está consumado. Muito obrigada, meu Deus, pela plenitude do teu amor em nós. Muito obrigada. Em nome de Jesus. Amém. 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 Que o Senhor te abençoe e te guarde. E faça resplandecer o seu rosto sobre você. E tenha misericórdia de você. E que sobre você levante o seu rosto e te dê shalom. Amém. Não se esqueça de dar o seu like, de se inscrever no canal se você não é inscrito, de olhar lá a nossa página em Sejec Nova Friburgo, de olhar o nosso canal, tem muita palavra, não se esqueça de fazer comentário pelas palavras, porque aí muitas pessoas vão ser atingidas, alcançadas, para aprender desse grande e eterno amor de Deus. Amém? Fica na paz do Senhor.